Morto! Morto! Bom dia, Manuel. Fala-nos um pouco sobre esta atividade do Airsoft e o que é que trouxe aqui com este grupo de amigos. Nós gostamos essencialmente de vir e praticar este desporto porque é um desporto de equipa, não é? Temos que o fazer exatamente com a equipa. Estratégia, tática, gostamos disto principalmente para descontrair. É uma coisa muito boa, principalmente para descontrair. Ao contrário do que muitas pessoas pensam, ninguém se aleija. Desde que tenha o equipamento correto, faz-se perfeitamente e ninguém se aleija. É um desporto que se deva praticar em qualquer área ou para qualquer pessoa. Sim, isto não é como eu digo, isto nem sequer há idades, porque, por exemplo, o meu filho já o iniciei na atividade e efetivamente ele gosta. Nós temos de ter honra, é o que o jogo manda, temos de ter, como é que eu ia dizer... São os chamados valores do jogo. Exatamente. É baseado nisso esta modalidade esportiva. Fala-nos um pouco nisso. Olha, isto é assim, quando nós somos atingidos, devemos obrigatoriamente logo dizer que fomos atingidos. Ninguém fica chateado, ele vai para o tal chamado respawn, está lá o tempo que a gente achar conveniente, em função de cada jogo, aquilo que a gente decidir no início, e depois volta a entrar no jogo. Fala-nos um pouco sobre o respawn. O respawn é um local onde o indivíduo está completamente seguro, ele foge para esse lado, é a tal chamada base, e onde tudo se processa, no sentido de organizarmos os nossos ataques. Isso acontece sempre que a pessoa é atingida, portanto regressa à base e fica lá durante algum tempo. Sim, sim. Algum tempo aquilo que nós efetivamente acharmos o conveniente ou aquilo que nós decidirmos com toda a equipa no início de cada jogo. É o primeiro dia que praticas esta modalidade. Conta-nos a tua experiência. É sim, é a primeira vez que pratico esta modalidade. Tem sido muito interessante, muita adrenalina e um bom convívio entre o pessoal. É muito bom. Aconselho a toda a gente que nunca experimentou que experimente, porque é muito, muito, muito bom. Quer dizer que voltarás a jogar, se puderes, uma breve oportunidade. Provavelmente vou voltar a praticar Airsoft porque acho muito divertido, é um bom exercício físico
e a camaradagem entre os amigos é bom. Obrigado, Rafael. Mas o alto do Pinheiro é perto do chapéu do cameraman. É? Atenção. Você também está melhor.